Forte. Mais um vídeo exclusivo aqui pra vocês. E como vocês viram aí no título e no thumb do vídeo, sim galera, vamos falar de Darkstalkers e da Season 3 aí de Street Fighter 6. Então esse vídeo vai estar imperdível, então acompanhe esse vídeo até o final. E como vocês viram aí na tela, sim, já estamos com temática de Halloween. Mas não esquecemos do The King of Fighters não, porque já juntei 300 mil rubis aí pra fazer um vídeo mais do que especial de despedida. Mas sem enrolação, vamos aqui, tá conferindo. Deixa eu ver aqui. É. Primeiramente, para dar um contexto aí, sim, isso é um meme. Diretor de Street Fighter 6 sugere que o novo jogo de Street Fighter de Darkstalkers já esteve em desenvolvimento, mas foi cancelado. Darkstalkers desde seu desenvolvimento há mais de uma década muda a perspectiva para sobre algumas coisas. Vamos estar falando um pouco alto aí por causa que, como vocês estão vendo aqui já de cara, né? Sim, é a personagem que já está no YouTube. O diretor de Street Fighter 6, Takayuki Nakayama, respondeu a nossa história original que pode ser encontrada abaixo. Aí vamos estar pulando aqui, ó. Ontem, 14 de outubro, foi o 10º aniversário do fim de serviço de Autoregen. Foi um jogo que teve muito impulso e amor por parte dos membros de desenvolvimento. Você pode ouvir a música no Strike 6 e também. Então eu ficaria feliz se você pudesse ouvi-la. Se quiser, estrear aqui no caso aqui, vou até destrar aqui que é Street Fighter. Mas, whatever. Porque posso fazer jogo de luta, não Street Fighter, aí vem um monte do que a página diz aí que tem conexão com Street com Darkstalker, mas whatever. Desenvolvimento parou entre a equipe de Torren, trabalhei com o God Bomb no Tokyo Game Show. E em colaborações com o Uta Hiroba, aqui tem um arroba, e me disse, eu amo ficção científica, então, por favor, trabalhe comigo. Acho que isso está conectado em mim de várias maneiras. Aí ele dá na conexão aqui, como vocês podem ver aqui, tem o conceito bastante semelhante aí com o próprio Darkstalker, ou seja, sombrios, de caveiras, personagens aqui, peculiares. Aí o Event Hub aqui já fez a pequena conexão. Só que essa mesma postagem aqui, como se pode ver, também foi desmentida pelo próprio Nakayama. É uma história um pouco diferente. Chegará um momento em que poderemos conversar. Sim, K9, Crispy Kaiser com K99 referência. E vocês já viram o que que deu, né? Aí trocou o céu, trocou alguns, né, os executivos e simplesmente, ó, Bison, ó. Bote esse sacana aí, botaram. Sim, o único motivo de K99 não tá, não tem nenhum outro The King of Fighters pós Saganesh foi o único motivo. Foi por causa da diretoria da SNK. Um único motivo. Mudou, já foi. E agora vamos partir aqui para o vídeo ficar mais dinâmico possível. O projeto cancelado de Darkstalkers aparentemente apresentava o conceito de personagens que acabaria sendo utilizado em Street Fighter 5. Lembrando que Street Fighter 5 foi encerrado, mas atualmente tem um Street Fighter, né, que é melhor, né, porque já pensou se alguma personagem fosse importada por Street Fighter 5, não ia estar no seu potencial mais, e aproveitava. Sim, regra 34 rules. E aqui vamos aqui, ó, o conceito de Master Fangs foi na verdade o design abandonado de um jogo. Aí tem esse cara que tá aqui só para dificultar, né? Mas aqui ó, dá que como um personagem chamado aqui no caso aqui é como se fosse seco, né? Mas whatever. Disse Nakayama, visualmente ele não explica tudo claramente, mas sugere fortemente que o vendedor recém-chegado de Street Fighter 5 originalmente foi planejado para Attack Stops. Que na verdade, aqui como podemos ver a comparação com esse Eco, que é uma Jihachi, que é a vampira chinesa, e Feng é chinês, aqui também, bem provável. E o que me pega é o que realmente interessa. Teve essa aí, essa DLC do Street Fighter 6 referenciando os Darkstalkers, só que um dos pontos fortes do Street Fighter 5 era exatamente, literalmente, criar skin, literalmente, não paleta de cores.
Que mancada, hein, Capcom? Mas isso indica que, já que foi nesse procedimento, tem uma pequena chance. Calma, tem entrevista deles também. O design original de Fang provavelmente teria aparecido muito diferente de Street Fighter V, porque ele teria uma aparência muito próxima a Seiko, com muitas mangas, com suas mangas roxas alongadas e roupas semelhantes. E aqui vem... eu vou deixar tudo na descrição. Aqui tá falando aqui também, principalmente, né? Sempre ele. Street Fighter vs Tekken aí, que no presente momento tem grande chance de retornar para o seguinte: as duas desenvolvedoras com seus principais carro-chefe, ou seja, Street Fighter e Tekken, estão no auge, tanto Street Fighter primeiro, Tekken segundo nos principais jogos de luta. E também eles possuem tecnologia que não tinha naquela época, fora que se eles forem desenvolver, eles vão ter que desenvolver para Street Fighter ou para PlayStation 5. Ou seja, vários fatores assim que vão estar colaborando. Fora que eles têm alguns recursos aí que possam estar facilitando, estar desenvolvendo jogos paralelos. Mas vamos deixar isso aí aqui pro último vídeo aí, que esse daí vai estar de virar a cabeça aí, porque tem informações aí conectadas de várias fontes peculiares, vamos dizer assim. Mas antes aí, ó, como vocês viram na nova comunidade, que depois de 18 solicitações que eu mandei para o Facebook, o YouTube, eles finalmente compreenderam que a comunidade era e poderia ser uma pseudo rede social, mas basicamente era para ser o YouTube todo, né? Que já que o próprio Google não dispõe de nenhuma rede social, principalmente pós Orkut. E o Google, mas não, esquece. Eles poderiam, já que eles gostam de pegar ferramentas de outras concorrentes, fortes de outras concorrentes, incluía. Mas eles decidiram aí transformar a comunidade, mas é de boa, de boa. Se for do jeito que eu dei todo mastigado. Se eles fizerem daquela maneira, ó, show. E aqui, ó, uma das 4 edições de 2005, que fora que foi confirmado as 3 edições de 2006 da EVO, que vai acabar se tornando 4 também. Tá faltando confirmar mais uma. Aqui, ó, EVO França, que foi divulgado literalmente aqui, ó, 27 de agosto de 2024. Não há mais anúncios hoje. 6 jogos já foram revelados para a EVO França. Esperamos ver em 2025. Como vocês podem ver, Street Fighter, tem o Tekken 8, tem o Guilty Gear. Aí vocês perguntam aqui, por que tem o Dragon Ball Fight Z? Porque os próprios desenvolvedores lá do Spike Zero estão deixando tecnicamente claro que o foco do Spike Zero não é competitivo, né? Mas whatever. Aí fora aqui, ó, tem o... deixa eu ver aqui, Grand Blue Fantasy e Fatal Fury City of the Wolves 2. Eu espero que, né? Mas em algum momento também o bom e velho 2XKO, que os caras estão fazendo tecnicamente o oposto da própria SNK, ok? Simplesmente, ó, focando muito mais aqui o desenvolvimento, simplesmente, ó, pronto, tem isso pronto, ó, divulga, né, SNK? Né, SNK? O pessoal tá precisando, ó, puxar mais a orelha de vocês. Mas, whatever. Vamos aqui, ó, o assunto principal do vídeo. Desenvolvedores de Street Fighter 6 compartilham um dos fatores mais importantes para a escolha de novos personagens e que não é tão importante quanto você pensa. Aqui, ó, metade do lote dos personagens DLC para o Street Fighter 6 chegou na lista, e sabemos que Mascherano e Helena estão a caminho, mas este jogo parece ter uma vida razoavelmente longa pela frente, e se suas antecessores forem qualquer indicação, provavelmente reunirá cerca de 20 personagens DLC, né, a mais quando tudo estiver dito e feito. Se eles fizeram assim, ó, como são respectivamente top 1 e top 2, e a Neko não vai largar, a própria Arc System hoje com o Guilty Gear Strive segurou, nessa safado, vocês seguraram o Dizzy 4 anos, mas eu entendo a técnica de vocês. Bem provável que tenha 4 sucessos, 5 sucessos, é bom, porque é um jogo que foi feito de um nível que até vai conseguir acompanhar até os próximos lançamentos de 2025 e 2026. Então,
com esse potencial futuro em mente, que recorremos ao diretor de Street Fighter 6, Takeuki Nakayama, e ao produtor Shuhei Matsumoto, quando eles se sentaram para uma entrevista recentemente ao Game Brevis, e durante a qual destacaram os fatores chaves que influenciaram essa seleção de personagens. Seria extremamente interessante se fosse gravado em vídeo, né, que eu ia dar uma metaforada. Possivelmente acaba extraindo alguma coisa extra, assim como extraiu, né, a revelação do próprio diretor aí, de uma colaboração histórica que acabou impactando em um grande evento aí do Japão, né? Acho que Oda nunca vai esquecer o que eu fiz, velho. Mas, enfim, a culpa foi dele, ele que acabou spoilando. Mas, vamos lá. Lembrando que quem tá flutuando o que eu tô falando desse vídeo aqui, link na descrição aí. Deve aí e deixa o like, que foi um trabalho bastante peculiar, e assim como vários vídeos aí que eu faço aí, que eu busco muitas informações de bastidores, muitas informações fiáveis para tratar as informações, e também sempre os links na descrição para vocês estarem conferindo. Mas sem enrolação aqui, ó, a entrevista foi conduzida por uma tradutora da Capcom chamada Jessica, que justamente comunicou as respostas a Nakayama e Matsumoto a Game Brevis, quando este último perguntou sobre a bússola que a equipe da Capcom usa para selecionar os personagens que serão trazidos como DLC, surgiram dois fatores principais: a popularidade e a mecânica do jogo. Lembrando que os dois personagens da Tube, tanto a Morga quanto o grande Cristiano, que eu vou estar falando por que essa conexão, calma, são pouco populares. Mas tão populares quanto os personagens que eu já indiquei no vídeo aí, esse vídeo aqui, ó, do Terry, que também já coloquei o Sagat, que vocês estão ligados, né? Street Fighter sem Sagat e Akuma é golpe. Como também a presença que futuramente também vai ter a da Sakura, que é extremamente popular, da própria Remika. Em algum momento também vai ter, que vamos ver aqui nesse na própria reportagem, uma participação da Karin, que atualmente é como se fosse a tag da Sakura. Ou seja, já que tem a dupla Ryuken, já que tem Chun-Li e Kami, se tiver Sakura, talvez, tal, calma. Mas vamos lá. Sejam populares ou não, eles também são considerados um fator inicial à resposta da Capcom. E a mecânica do jogo, como cada personagem pode ser ajustado na mais nova interação para corresponder ao equilíbrio necessário para todo o jogo. E provável que, ao comparar os dois, o personagem seja realmente mais priorizado do que a mecânica do jogo, disse Jessica. Traduziu na Jessica, né? Mas enfim. Então, quando você comparar os dois, o personagem e a mecânica do jogo, eles tendem a priorizar o personagem, se faz sentido para o personagem voltar para a interação dali do tempo e também para o plano de fundo, ela conclui. Então não tem lógica nenhuma o Bison ter votado, porque... Mas... A Capcom infelizmente não tem vilões icônicos como o próprio Shao Kahn, o próprio Heihachi, o próprio Rugal, Gizzy, vocês sabem, né? Personagens, chefões que, se tiver o jogo e não tiver os bosses, com certeza a pessoa absoluta, a comunidade vai ficar de cabelo em pé. Mas... Whatever. Isso nos pareceu interessante, já que a comunidade, inclusive nós, muitas vezes supôs que certas figuras de legado de Street Fighter 6 se prestariam ou não tão bem à atmosfera definida para a mecânica do jogo específico. Aí vem Makoto Inoue, dos favoritos dos fãs que não viemos desde Street Fighter 4, por algum exemplo. Ambos tendem a confiar fortemente no impulso para frente, já que muitas de suas manobras são de natureza avançada e se prestariam a sobrecarregar seu oponente com um ataque implacável do plano de jogo. Fãs dos dois aí, não levam pro coração, mas os dois não são populares não. Se fossem populares já tinham no Street Fighter 5, mas esses... Pesquisa rápida, vá no YouTube, pesquisa aí o nome deles, mais Street Fighter 5, mais Street Fighter 6. Vê se tem alguns vídeos ou uma quantidade que preste de vídeo aí. Tá referindo assim de lista de desejos de eles estarem? Tem não, tem não. Mas, whatever.
Aí vocês falam de, ah, Ed. Ed é o personagem preferido do diretor. Então, eles sempre vão votar. A mesma coisa que, né, todo diretor tem o seu personagem favorito. Por mais que bucha e por mais nerfado que ele vai se tornar com o progresso do jogo. Mas nem que ele seja, oh, pronto, vou botar nem que seja de graça. Mas enfim. Ao considerar como esses personagens podem ser ter saído durante o desenvolvimento contínuo de Street Fighter V, foi fácil chegar à conclusão de que a natureza ofensiva pesada de Street Fighter V pode ser um pouco complacente demais contra os personagens. E, portanto, essa pode ser a razão pela qual a Capcom pulou ambas as figuras durante esse jogo. Apesar de que algumas preposição notável do Drive System de Street Fighter 6 é bem diferente do System de Street Fighter 5. E pode imaginar que seria um ajuste versátil para os personagens. Mas eles não são populares. Mas não leva pro coração não, fãs de Dori e Makoto. Aí você fala, ah, por que eu falei da Karin? Porque a Karin se tornou extremamente popular, principalmente por causa das grandes vitórias aí nesses campeonatos aí. Sim, vocês podem odiar fortemente o jogador, mas ele fez a sua contribuição. O mesmo tá ocorrendo aí que até grandes blogueiras aí, brasileiras aí, para as que ignoram, ou ao menos torcem o nariz para a novata que tá se destacando e tendo carisma, estamos falando da Lily, só por causa que ela não quer que ofusque a personagem que até a própria Capcom projetou. Não, ela tem porque tem que ser, ficar no lugar da Chun-Li, mas a comunidade e como um todo aí disse não, Chun-Li só tem uma. Sim, grande referência. Mas vamos lá. A Capcom conduziu uma pesquisa de popularidade que eu já falei em vídeos anteriores. Essa pesquisa de popularidade não é só pra Capcom. Jogo de luta, principalmente da atual geração, principalmente o que você quer desenvolver e quer ter custo-benefício, use essa lista aí como um norte. Se a NetherRealm deixar de ser teimosa e usar essa lista aí no Justice 3, ah, de spoiler, mas dane-se. Vai aumentar a popularidade, coisa que atualmente, infelizmente, o Mortal Kombat 1 acabou não conseguindo, e esse Aftermath deles que acabaram de lançar aí, acabou de, ó, cimentar mais ainda. Ah, porque você não fez um vídeo falando mal? Como é que eu vou falar vídeo falando mal de produto do seu Baby Inc? Aí é como se eu tivesse admitindo que eu sou um retardado aí, que, ah, não, tá todo mundo falando mal, eu também vou falar mal. Por número ínfimo de views, não vou me dar o trabalho não. Eu faço meu trabalho assim, ó. Vou pesquisar bastidores, vou pesquisar formações úteis, sim, fatores, como por exemplo, eu dei todo o cronograma assim, ó. K99 tem, se eles usarem dialógica, usarem do bom senso, tem 100% de chance de voltar pro The King of Fighters. Aí acabou sendo o spoilando o que realmente interessa. O único fator que dificultava o retorno de K99 era só um: o céu e a diretoria. Mudou por causa de Bissauana, né? Aconteceu mágica. Então, mesma coisa acontece aqui, ó. No início deste ano, para todo o elenco de Street Fighter, quando a fumaça se dissipou, Makoto e Dolly estavam entre os 15 primeiro. Aí você está dizendo, ah, tá se contradizendo, sim. Aí vai botar aí na mesma ata aqui, ó. Vamos ignorar Bison e Helena, que não foram personagens. Bison não foi personagem escolhido baseado na enquete. E Helena muito menos. A Helena é o fator, como aconteceu com a Jibu, né? Que ele fez com a Milena no Mortal Kombat X, no 11 na verdade, que simplesmente, ó, não, vamos deixar a imagem descansar, né, Red Bull safado. Mas enfim, aí o que acontece, na Vera, Makoto e Dolly, talvez no cenário como acontece no próprio Garou City of the Wolves, mas eu não vejo, principalmente no RNG, tanto Makoto quanto Dolly, infelizmente.
Mas estamos aqui, ó. Bakuto ficou em sexto lugar, mas eu não vejo. Não vejo. Mira no Bakuto, solta Sakura, solta Karin. Simples assim. Ah, por que você não tá falando de Ibuki? Porque Ibuki já teve seu momento. Se a gente vai ter sim. Enquanto Dully fica em 14º lugar. Eu vejo o Balrog voltando. Eu vejo o Balrog voltando. Agora a Dully não. Ah! Bucha por bucha, bota o Balrog. Mas enfim. Nostalgia. Os novatos da DLC da segunda temporada, como o Mr. Zon e Helena, ficaram em 15º, mas... esquece. Agora vamos... agora... dar um pause. Aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Araba Sudita investiu 1 bilhão na Capcom e na Nexus. Aí, como vocês podem ver, primeiro carro-chefe, que vocês podem ver, que na época não tinha lançado, né? Street Fighter, Resident Evil, aí vem aqui a Monster Hunter e Devil May Cry. Só que aqui, como tá falando na própria reportagem, que vou deixar na descrição, tá em português, mas vocês podem usar a ferramenta de tradução localizado pra fazer o que realmente interessa. Sim. Tá conferindo aqui quem investiu aqui, ó. Esse é o primeiro investimento de fundo soberano do país no mundo dos games. Em dezembro de 2020, ele investiu 3 bilhões em compras das ações da Take-Two, da Activision Blizzard. E também aqui, ó. O país também tem a parcela de 33% da Capcom. Lembrando que Mohamed Bissalon tem somente 98% da Capcom, ou da SNK. Somente isso, quase nada. Mas... aí você tá falando, ah, sim, vamos voltando aqui, que realmente interessa. Se a popularidade realmente é o rei, podemos esperar nomes como Sakura, Ryu Ryu, Karin Kazuki, Morgan, Cristiano Ronaldo. Sim, porque ele tá, vocês estão ligados, é bem mais plausível, bem mais lógico ele tá em Street Fighter, porque principalmente porque a Regiane, como por padrão, usa captura de movimentos, como vocês sabem aí do próprio Resident Evil, Devil May Cry, aí até Monster Hunter usa também, atualmente, se eles quisessem, o Street Fighter 6 usava, mas como vocês sabem também, quem usa a captura de movimento para Mortal Kombat e o Tekken 8, vulgo Tekken 8 em segundo lugar também. Mas vamos que realmente interessa, Ryu, eles vão segurar a nível Diesel. Em algum momento eu vejo, porque é o seguinte, olha isso aqui, ó, vocês sabem o que é isso aqui? Aquelas vacas assim, leiteira aí. Eles lançaram a Kuma, mas eu também vejo em algum momento eles lançarem para fazer outro impacto, como fizeram aí quando se dá colaboração de Terry com a Mai. Eles estarem lançaram Oni, ou então alguma forma mais turbinada, ou até alternativa do próprio Akuma. Eu vejo. Porque a Capcom tá fazendo assim, ó. Trabalhando nostalgia com inovação. E acidentalmente eles estão em primeiro lugar por causa disso, né? Mas vamos voltar aqui. Esse vídeo aí eu demorou um pouquinho porque tava na caramba aí, bem mais, né, reservado do que o Oda, né, que Oda salve. Mas aquela entrevista foi crucial aí, principalmente para trazer essas informações e também para tá indiretamente tá confirmando, né, já que até o Event Ruby aí tá ciente aí que bem provável que partir de 4 ou até 5 Celsius tem espaço mais do que suficiente, tanto aí, ó, pra Sagat, pra Sakura, pra Mika, pra própria Everyu, pra Karin, não pra Makoto, não pra Dani. Mas talvez Sagat, talvez Vega, que tava lá na pichação que tá no site oficial, e vamos aguardar, né, qualquer vazamento, qualquer bastidores, spoilers, vazamentos, vocês estão ligados, né, que vai estar aqui. Lembrando que eu vou fazer um vídeo mais do que especial, estourando esses 300 mil rubis, que vai sair no ar, bem, literalmente, no último dia aí, dos 30 de outubro desse mês aí, último dia da versão da Netmembro, do The King of Fantastar, que tudo indica, mas, pararam de atualizar, porque ainda não tem atualizações, né, o site de 30 anos, mas... Vamos aguardar, que aí quem parece que tá à frente aí não é a pessoa da SNK. Mas continua acompanhando o canal, que aí o último vídeo aí também tem a conexão. Sim, eu dei um pequeno hashtag aí.
tem a resposta de porque vários jogos clássicos versus estão sendo relançados tanto por uma desenvolvedora quanto para outra, e também tá praticamente deixando explícito que a influência de alguma pessoa tá impactando em algumas coisas, alguns revelações do conteúdo dos sonhos. Sim, como vocês pensariam em sei lá quantas décadas que teria personagens de da SNK canonicamente nos jogos da Street Fighter e vice-versa também, que possa pelo bem pelo mal Fatal Fury City of the Wolf é um jogo da SNK que não é 100%, não é conectada com o The King of Fighters, mas é um pouco conectado com o The King of Fighters, né? Mas continue acompanhando o canal e até a próxima, galera. Fui! Finish him.